Convidamos ao palco o PACU da AWS. Bom dia. dia. Super obrigado para mais uma vez estarmos juntos na nossa segunda edição, incrível que pareça, parece que foi um mês atrás na nossa segunda edição do Simpósium da AWS no setor público. Pessoal, meu nome é Paulo Cunha, pessoal me chama de Pacu, se você estiver muito bravo comigo, pode chamar de Paulo, fique à vontade. Eu aceito qualquer recomendação, mas sou o diretor para o Brasil na área de setor público. E queria agradecer a sua presença. Sua presença para nós ela é fundamental. Pois, pois bem, Dentro desse conceito, nesse segundo simpósio, eu queria, antes de dar início a essa agenda, antes de nós darmos início a alguns detalhes do que temos feito no Brasil, em conjunto com os nossos clientes e parceiros, eu queria dar um momento apenas para nós lembrarmos o que está acontecendo no Rio Grande do Sul. Uma das maiores tragédias que nós tivemos nesses últimos tempos, e com certeza queremos aqui prestar homenagem àqueles que estão socorrendo e, ao mesmo tempo, àqueles que estão precisando do nosso apoio. Nós, como Amazon. Nós estamos não medindo esforços no sentido de suportar tecnologicamente e logisticamente também. Portanto, não deixemos de colaborar. São nossos irmãos brasileiros que estão precisando de nós nesse momento. Pessoal, lembrando um pouquinho mais como é que nós estamos estruturados para o dia de hoje. Em primeiro lugar, agradecer tremendamente nossos parceiros. Sem os nossos parceiros, nós não estaríamos hoje nesse evento. E agradeço tremendamente a contribuição de todos eles. Você pode ter, sim, num dos nossos pavilhões aqui, nós temos o um estande de todos os parceiros. Com suas respectivas especialidades, vocês vão entender como eles podem te ajudar na tua jornada na nuvem. Entretanto, nós temos um segundo ponto interessante: nós temos o que nós chamamos de um estande da AWS. E no estande da AWS você vai conseguir ter discussões em função da sua especialidade. Se você é de governo, educação, saúde, finanças públicas, enfim, com todas elas nós temos especialistas à sua disposição. E os temas, o que você trouxe de tecnologia que está no nosso escopo. Não vamos esquecer que a inteligência artificial, machine learning, generative AI, entre outros, fazem parte do portfólio de discussão. Bom, e como é que está dividido o evento? O evento é da seguinte forma, pessoal. No evento, como um todo, nós vamos apresentar 24 trilhas. Dessas 24 sessões, nós vamos dividir em quatro trilhas. Essas trilhas não necessariamente elas são exclusivamente técnicas ou exclusivamente da indústria. O que eu quero que você entenda é que quando você analisar a agenda, você. Faça a oportunidade que você tenha mais interesse baseado no seu entendimento, se você vai mais para a área técnica ou se vai mais para a área do conhecimento da indústria. O que nós não deixamos também de deixar aqui são três temas complementares importantes a tudo que se refere à inteligência artificial. Nós não deixamos de conversar aqui sobre segurança cibernética, sobre soberania digital e também uma IA responsável. Não deixe também de assistir, por favor, pessoal. A nossa conversa sobre moeda digital. Portanto, este é um evento que nós cobrimos um grande leque da nossa indústria do setor público. Bom, mas como é que nós estamos, de certa forma, acontecendo no Brasil? E aqui eu queria contar um pouquinho da nossa história. E na nossa história ela está muito simples, porque ela começa contando desde quando nós viemos. Para lembrar para vocês, e isso para mim parece que foi ontem, nós estamos estabelecidos aqui no Brasil desde 2011. Em 2011, nós criamos a primeira infraestrutura que nós chamamos de região, com três data centers. E a partir daí, nos integramos para a rede global. Mas o que significa isso em termos práticos? Eu queria contar um pouco dessa história desde 2011 para cá. Com isso, nós conseguimos fazer um acúmulo de investimento de 19 bilhões de reais, como vocês estão vendo aqui. Nesses 19 bilhões de reais, nós conseguimos trazer para cada um de nós um ecossistema tremendo da sua cadeia de valor, da construção da computação em nuvem. O impacto que nós medimos dentro do PIB foi a aceleração dele em 24 bilhões até então. Só que, dentro um detalhe, nós não estamos considerando a nossa cadeia de parceiros aqui dentro, onde nós acreditamos que ela com certeza impacta a maior. Bom, nesse sentido nós conseguimos mensurar que cerca de 10 mil empregos novos nós conseguimos gerar dentro do que eu chamo do ecossistema da linha e cadeia completa de data centers. Com esse resultado, aumenta a nossa responsabilidade junto com vocês, junto com o Brasil. Primeiro, que nós não somos uma empresa... Que tem 10 anos, temos mais de 10 anos aqui já no Brasil. Segundo, a nossa responsabilidade, faz parte dos nossos princípios de liderança. Se você não conhece, vai no buscador 16 princípios de liderança da Amazon e vocês vão entender que a nossa responsabilidade é muito maior do que trazer a tecnologia e ajudar na inovação dos nossos clientes. E o que significa isso de uma forma prática com a todos nós? Primeiro. Primeiro, nós estamos com o um desenvolvimento. Obviamente, das novas habilidades digitais. O que significa isto? O tempo que nós tínhamos, há 20 anos atrás, que nós pegamos e aprendemos o que é a internet, o que é um browser, ele muda completamente para você falar sobre inteligência artificial, falar sobre também analytics e entender melhor esse contexto em que todos nós vivemos. Desde 2017, nós lançamos vários programas, desde aquele que vai. Buscar o seu primeiro emprego até aquele que está na academia com mais sofisticação. Ao todo, no Brasil, nós conseguimos treinar até então 800 mil pessoas. Dessas 800 mil pessoas que nós treinamos, nesse meio do caminho, nós lançamos no segundo semestre do ano passado o que eu chamo dos programas de maior impacto que nós temos hoje, junto com o Ministério do Desenvolvimento Social, chamado, conhecido como MDS. Esse programa, simplesmente, o que ele é? Nós pegamos 500 mulheres selecionadas em três regiões do Brasil e criamos um piloto baseado no Bolsa Família. E essas 500 mulheres selecionadas participam de todo um ciclo de capacitação de tecnologia, partindo do princípio que ela não conhece absolutamente nada. Se esse piloto e com o aprendizado deles, nós acreditamos que nós vamos impactar, sem dúvida nenhuma, muito mais pessoas. E estamos de olho nessas 31, 31 milhões de mulheres que fazem parte desse benefício e que o governo federal possui. Bom, mas essa é uma responsabilidade, é uma responsabilidade de capacitação. A maior capacidade que nós temos hoje, e é uma das preocupações globais, e estamos vivendo isso no Rio Grande do Sul, com certeza, é o que nós estamos fazendo para a nossa melhoria do que nós chamamos melhoria do clima. Nosso compromisso é um compromisso baseado na antecipação do Acordo de Paris. E se chama The Climate Pledge. The Climate Pledge é como se fosse uma organização de empresas que se reuniram e falaram: nós vamos trazer de 2050, que é o que diz o Acordo de Paris, para 2040, dez anos antecipar, de tal forma que as empresas elas consigam equilibrar, dar, dar exatamente o que nós chamamos de net zero em cima do que você produz e consome de carbono. Nesse contexto todo nós começamos iniciativas. Eu queria dividir algumas iniciativas e o impacto delas aqui no Brasil também com vocês. A primeira iniciativa que nós trazemos é uma iniciativa que nós colocamos sobre energia renovável. 100% de todas as operações nossas vão para a energia renovável em 2025. Com esse 100% significa o quê? Significa que nós vamos conseguir e já somos o maior consumidor de energia renovável do mundo. Hoje, para nós acelerarmos essa produção. Nós tomamos algumas decisões e eu queria colocar dois casos aqui no Brasil. Nós celebramos em novembro de 2023 a nossa primeira usina eólica. E essa usina eólica que está no Rio Grande do Norte ela é capaz hoje de gerar para nós 49,5 gigawatts. O que significa isso, Pacu? Significa que eu consigo ter uma cidade com 170 mil residências abastecida por ela. Isso tudo não vem apenas para a Amazon como um todo, ela serve também o entorno da comunidade. Com isso, nós celebramos e habilitamos nosso segundo usina, porque a primeira usina foi em 2022 e foi o primeiro parque solar que nós encaminhamos nessa envergadura. A soma desses projetos no mundo, já chegamos a 196. E estamos extremamente felizes, porque, com isso, nós vamos conseguir chegar em 2025 com 100% de energia renovável. E o Brasil é um exemplo para nós. Bom, o que nós podemos então concluir? Concluir que a tecnologia está chegando, ela tem sustentabilidade, ela tem sua responsabilidade de impacto, entretanto, tem algo muito bacana, que é o uso da tecnologia, que vocês conhecem muito bem, a tecnologia da informação. E eu queria trazer para vocês um caso muito especial, que nós fizemos uma parceria com o governo do estado do Pará, junto com a Universidade Federal de Minas Gerais. Quando você juntou a academia com o governo e nós estamos suportando com a tecnologia, nós criamos um projeto chamado Selo Verde 2.0. O Selo Verde já existia, nós fizemos foi dar a robustez dele. Parabéns ao secretário do Meio Ambiente que teve essa visão. O que nós fazemos? Nós fazemos o tracking de toda a área que foi desmatada e o que você tem plantado nela. Então, imagine que você vai comprar uma commodity, você vai comprar carne, você vai comprar soja. Você hoje sabe se você está comprando de uma área que foi desmatada ilegal ou ela teve a sua propriedade muito bem planejada. Isso traz um impacto de conscientização tremenda. Nós fizemos um teste, e ele é totalmente, diria para vocês, replicável. Se nós conseguimos chegar na Amazônia como um todo, nós vamos economizar 9 milhões de hectares em termos de reflorestamento. O que para nós é um impacto significativo no Brasil. Com estas medidas, nós acreditamos que estamos dando os primeiros passos para conseguirmos ter um país mais sustentável. O último lançamento novo, só para a gente concluir esta fase de entendimento de como é que nós estamos com sustentabilidade, é um programa que nós lançamos chamado Água Positiva ou Water Positive. E o que significa isso? Todos consumimos água, seja na indústria de data center, seja na indústria de distribuição. Nós temos um gol. Nosso gol é chegar em 2030 e devolver muito mais água potável para a sociedade, consumível para a sociedade, do que nós conseguimos até então. E estamos bem à frente desse, desse gol. Dos três data centers que nós temos, que formam a nossa região, dois já estão com projetos muito avançados, e estamos rumando para 2030, que afinal de contas não está muito longe, não, né? se você for pensar bem, estamos com cinco anos e meio para chegar até lá. Está voando? O tempo tá voando, está voando ou não, pessoal? Tá ficando bem interessante o que estamos vivendo. Mas eu quero agradecer a você que está aqui presente, porque sem você não teria a inovação que nós vemos no país e nem teria a razão da AWS estar aqui presente. Eu, o que eu quero desejar para vocês é um tremendo simpósio. Eu vou contar para vocês o que é tremendo simpósio. Tremendo simpósio é quando você senta e conversa com alguém que você não conhece e aprende alguma coisa dele. Um tremendo simpósio é quando você consegue juntar novas tecnologias e ter novas ideias. Um tremendo simpósio é quando você olha a tecnologia e fala, eu consigo colocar no meu negócio. Esse é um tremendo simpósio. E só é possível fazer da seguinte forma: quando você toma a decisão de ser um builder, um construtor. Pessoal, Queria encerrar essa primeira fase de introdução, mas começar o verdadeiro show com o nosso Keynote Speaker. O nosso Keynote Speaker é uma pessoa muito especial. Ele é um dos fundadores da região latino-americana, sempre olhando pelos, ao lado do setor público, e que para nós é um tremendo prazer estar ele conosco novamente. Fazia cinco anos que ele não vinha Brasil, estava até meio bravo já com ele com isso. O nome dele é Jeff Fratt. Ele é o nosso vice-presidente de Public Sector da indústria de public sector, ele vai trazer para nós não só contar o que vocês estão fazendo para aqueles que não sabem, mas também novidades tecnológicas, principalmente na área de generative AI. Por isso, muito obrigado pelo tempo de vocês e o Jeff vai subir daqui a pouquinho. Vamos chamar o Jeff. Convidamos ao palco Jeff Prats, da AWS. Awesome. Great job. Bom dia, Brasília. Bom dia. That's about the extent of my Portuguese for the whole session. I apologize. Earlier days before COVID, I was able to go ahead and do a lot more of my Portuguese, but I got to get back to the books and Duolingo and a number of other studies. But uh, as Paco mentioned, uh, good morning. My name is Jeff Kratz, and I get the privilege, and it really is a privilege, to look after our public sector industry sales team. And it's amazing to be back here in Brasilia, a city, a country of Brazil that is so full of innovation that it's in inspiring for us at AWS. And it's also rather special for me because approximately 10 years ago, I had the unique opportunity to launch our public sector LATAM business here in Brazil. And it's fun to be back. And what started as an idea has grown to positively impact millions of citizens throughout the country, throughout the region, from enabling telehealth to innovative financial services, preparing future generations for the workforce. And it's our mission. It was then, it is now, it will continue to be to help. You use our technology, our platform, our services to help build a better society for all, where citizens can be healthy, they can be happy, they can be safe, and they can be successful in so many different ways. From that perspective, we build an IT infrastructure from the ground up to optimize for scale, security, and reliability that starts from the routers of course to cooling systems network protocols and bringing lots of different services to bear for you to continue to innovate upon aws continues to offer the broadest and the deepest set of capabilities uh, that matter to all of you like over 60% more services and 40% more features than the next closest cloud provider so, that you can continue to innovate without constraints. As a part of that, security, when we got started, to today, to tomorrow, remains our primary responsibility and priority. And we continue to innovate on behalf of all of you. It always has been, it always will be. Public sector organizations can continue to collaborate and innovate with AWS to design solutions that help build security and compliance requirements in the services to protect government data, to protect citizens' data, healthcare information, and other highly sensitive workloads. Now, as a part of that, AWS, we believe very much that in order for the cloud to realize its full potential, for our customers, that you need to have control over your data. And that's because it's your data. And sovereignty has always been a key priority for us. And from that perspective, from the very beginning, when we were the only major cloud provider around, to allow you to control the location and the information, the movement of your data. And we're committed to sovereignty by design, it's one of our principles for our services and we're continuing to invest in solutions that help you in very highly regulated industries like financial regulatory national security defense to help migrate those solutions over to run quicker with security the compliance and the sovereignty needs in mind take for example here in brazil with data many of you may know about data it's a state owned enterprise which aims to improve people's lives through technology and services. They're using AWS Cloud to strengthen the social policies and the national data infrastructure, do amazing innovative work. From there, they're working along with many other partners and organizations to start migrating over different solutions, continuing that spirit of innovation. And that first step. Of transformation, of my, uh, migration is to continue that innovation. According to industry analysts, only 25% of IT workloads worldwide have moved to the cloud. So much innovation still to occur. And customers who have migrated to AWS Cloud within the last 12 months or so, studies have shown that there's a 29% increase in staff focus on innovation. 45% decrease in security-related uh, incidents and 43% faster time to market. developing new citizen services faster for the populace and others. now, we offer a wide range of modernization services, and that goes beyond uh, migrations to help support public sector. that includes government, healthcare, education, nonprofit, National security and defense, and of course, aerospace and satellite. Helping those migrations is a very broad partner network that has been trained on AWS services. And you can tap into this global network over, uh, over 130,000 partners that specialize in various competencies and expertise to help you be successful. So, wherever you are in the journey, at the beginning, middle, and continuing along the way, partners can help provide that local guidance and that assistance, especially when it has to come with data. You know, at AWS, we work with millions of active customers to solve some of the most complex data challenges in the world. And they're leveraging the massive amounts of data to solve these problems, like finding cures. For different diseases, um, or as you heard Paku mentioned earlier, preventing deforestation as a part of that. Now, to get started on this journey and get the value out of the data that you have and that you're creating, we find that you need three things. First of all, is a comprehensive set of tools that you can um, have to scale and impact that data and how it's going to be used. The second, then is the ability to integrate these tools with other services to take advantage of data, especially when it may be dispersed and not centralized. and then third, of course, is you need to have governance to provide the right balance of access and control. now, to make sure the customers can store, analyze, process, and scale their data, uh, we've got a very comprehensive set of data services available. and so customers, um, never have to compromise on price or performance, um, speed or flexibility or scale, and instead can simply choose the right service to accomplish the task at hand. But building an end to end data strategy doesn't just stop at a broad set of capabilities, it requires our customers to integrate their data sources so that they can quickly and easily access it and act upon it. No matter where it may reside, customers need to connect these different data sources, the dots between them, so that departments and services can have the agility, the flexibility, and the insights to use the data in constructive ways, to empower people across the organization to use this data to the fullest, to have both the access and control. But with that robust governance, that is required for a successful data strategy organizations need to give uh, people access to the data need and only that data access is to control what agility is to security and there's a tension wire between there that our customers walk through to find what's that right balance for their organization now a core part of the data in moving it to the cloud has been our continued approach to democratize access via the aws cloud. it's to open new opportunities to accelerate the innovation that the organizations have, the implementations of digital public infrastructure, or as many uh, know, know it as dpi. now, i'm sure you may know some of the examples here in brazil. it's rather exciting to see organizations in public sector act like startups and leverage dpi, to accelerate the innovation take for example pics many of you may be familiar with pics it's the brazilian central, back, central bank easy fast and affordable solution for delivering payments itau unibanco has been one of the largest pics implementation uh, where 100% of their development has been on top of aws or take a look at the national health D data network which right now has over 140 million patient records here in Brazil. Developing new DPI capabilities accelerates the innovation cycle, and it, while it can be time-consuming at time for individuals, it's the sharing of the knowledge and the ability that accelerates different organizations more rapidly, as well as supporting governments. DPI adoption, AWS continues to curate a growing number of collection at no cost open source solutions for government and those are available in our open government solutions library sharing more about what the innovation that's occurring here in brazil with dpi with cloud with data strategies i'm excited to go ahead and share one of the brazil's many open uh, source case studies right here the Sao Paulo Secretary of Health has digitally transformed their municipal networks based on uh, cloud computing. It's now my pleasure to introduce to the stage Felipe Soares Neves, Director of IT, Sao Paulo Secretary of Health, who is going to tell you a little bit more about his journey. Please join me in welcoming him to the stage. Convidamos ao palco Felipe Soares Neves da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo. Thank you. Bom dia a todos. Nossa! Bom dia a todos. Olha, melhorou. Vamos lá. É, eu vou falar um pouquinho, mais ou menos, do que, que a gente faz hoje na Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo e o que, que a gente fez para falar sobre saúde digital. Né? É, como alguns sabem, hoje a Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo ela tem 1.036 equipamentos. Dando ênfase, mais ou menos, ao equipamento de saúde de atenção básica de saúde, que são 472 unidades. 29 unidades hospitalares hoje que nós temos, 27 é, já atuantes. 215 atendimentos de saúde mental. E colocando também a atenção de urgência e emergência, 52 unidades. Os desafios que a gente teve hoje, e a gente vem tendo, é, acho que todo mundo que fala de saúde tem que é a preocupação de ter muito papel, né? e tudo era via planilhas, tudo ia colocando via é, impressões né, que a gente faz hoje, e é um, falta de comunicação, falta de atualização que é um dos maiores problemas que a gente tem. Um outro problema que a gente tem que é os processos muito lentos, fazendo com que os papéis eles coloquem e fiquem muito armazenados e a gente não tem mais lugar para colocar papel dentro de unidade hospitalar, por exemplo. E o terceiro são os processos ainda muito manuais, muito mecânicos, né? que a gente coloca a criação de entrada e saída de estoque, por exemplo, é colocado muita coisa ainda feito manualmente e isso a gente não quer mais que aconteça. Pensando nisso, a Secretaria Municipal de Saúde, colocamos e colocamos como base a transformação digital o que, que seria isso colocar todos os nossos processos digital, digitalmente colocando para todas as pessoas tivessem acesso mais rápido a esse tipo de informação né? pensando nisso foi mudado e foi colocado junto ao banco internacional um fundo de investimento para gente que a gente fizéssemos em quatro componentes. No caso, o componente 1, um, apoio à estruturação, componente 3, fortalecimento da gestão, componente 4, administração, e colocando, né e o componente mais importante, no caso da tecnologia, o 2, que é a, a melhoria e a eficiência, a capacitação da saúde e ampliação institucional da pro produtividade. O que, que seria isso? Vamos colocar mais informação e mais tecnologia na jogada. Pensando nisso, a Secretaria Municipal da Saúde a gente pensou em colocar uma ferramenta open e também uma ferramenta, uma ferramenta que nos desse é, a autonomia de tecnologia. Com isso fizemos a primeira fase, colocamos 29, 29 unidades, um programa que é o AGHU e, e depois na segunda fase, né, a gente já está pensando em colocar em mais 129 unidades e criamos o E-Saúde SP. Que nada mais é do que uma plataforma com um aplicativo, fazendo com que todas as nossas unidades elas conversassem entre elas. Né? Em São Paulo, nós temos as organizações sociais que tomam conta das unidades, e tendo isso, as unidades, cada uma tem o seu, o seu sistema, o seu RP, e a gente precisava colocar tudo isso num lugar único para que todo mundo enxergasse todas as informações. Vou dar o um exemplo: São Paulo, nós temos 12 milhões de habitantes. E a região é muito grande. Então, por exemplo, a pessoa que passa na Zona Leste, ela precisava ter as informações. Se ela fosse passar na zona sul, precisava ter esse tipo de informação. E a informação não era trafegada automaticamente. Precisava levar uma ficha, enfim. E a gente pensou nesse e-saúde para que a gente tivesse todo esse repositório de informações num lugar único. Isso vem sendo criado já faz dois anos e já estamos bastante avançados. Né? Com isso. Pensando na parte hospitalar, hoje nós já estamos com os 29 hospitais em cloud, onde todos eles fazem, fazem essa interoperabilidade. Estamos com um desafio grande agora que nós vamos para unidade, as unidades básicas e unidades especializadas, fazer esse tipo de trabalho onde vamos ter um repositório único que vamos colocar todas as informações lá dentro. Como eu disse, São Paulo é enorme 1.036 unidades. Fazer essa interoperabilidade não está sendo fácil, mas é um desafio muito importante para a gente. E aqui era só mais ou menos para mostrar o nosso desafio, né, que ninguém conversava com nada. E hoje a gente já consegue ter uma boa interoperabilidade. Esse foi o maior desafio, né, fazer com que todo mundo entendesse e fosse engajado a fazer essa, esse tipo de informação, trafegar entre, os, entre todos os silos. E aí nós usamos mais ou menos a tipologia que a gente usa, criou um grande repositório, colocamos todos os equipamentos, só dei um exemplo aqui, colocamos a GHU, é, colocamos todas as, as informações de laboratórios e, e todos os tipos de exames, e todas as unidades em cima de um, de um grande repositório, fazendo com que todo mundo fizesse essa trafegação de dados. Mas o mais importante e o maior legado que a gente tem que deixar não é só o tecnológico, também é a mudança de cultura das pessoas que trabalham com esse tipo de serviço. E quando eu falo isso, é falando mesmo de mudança de cultura para que todo mundo consiga trabalhar de uma forma coesa, seja ela educação, seja ela saúde, porque a ideia não é só a gente transformar a saúde, e sim transformar todo um povo para que a gente se una. E é isso gente. agradeço muito obrigado aqui também contatos tá bom? felipe is very humble but he's becoming a rock star within it and health by his very innovative approaches felipe thank you so much you know with all of your data we saw from that example that there's so much potential for innovation. And that includes machine learning and, of course, artificial intelligence or AI. Now, from that perspective, AWS also has the broadest and deepest set of AI services, and each of them purpose built to enable our customers to continue to innovate and take advantage of the power of the data that they have. From this perspective, we've been involved with artificial intelligence for quite some time. In fact, over the last 25 years, we have been investing in, AW, in uh, AI technology in areas such as our retail business or uh, Amazon Alexa. Now, AI is experiencing, I think we'd all agree, a pivotal shift that's occurring, and it's thanks to our customers' expectations. Of what foundational models or FMs are able to do and the benefit that you can receive from them. At their core, FMs are machine learning modules that are designed to ingest and learn from massive data sets that customers have. Now, these models collect the data, the insights, the cues, the um, constructs, and they continue to learn very quickly so that as new models and new data comes in they're ready for the fresh challenges that are there instead of starting the learning process from the beginning they're able to help accelerate the insights learnings and answers to many of the questions that you have from that perspective we're already seeing the impact from an economic perspective recently mckinsey produced a report that said from a global perspective AI could contribute up to $13 trillion to global GDP by 2030. And this generative AI is expected to continue to become an integral part of all organizations enterprise, public sector, health, education, and more. Now, the top benefits include task automation, of course, and supporting greater innovation and creativity within the organizations. Now we've worked to continue like with data to democratize access to generative AI. And that's for all organizations because we believe strongly that by doing this by investing and rapidly innovating to provide the most comprehensive set of capabilities that you'll have the right services for the mission need that you have. And we look at this through three different layers. So let's take a quick look at these three different layers. At the bottom layer is the infrastructure to train the language models and other FMs and to produce the inferences as well as the, production, uh, the predictions. This middle layer is the simple access to all of the modules and the tools that are needed for customers to build innovative solutions and generative AI applications. And it all comes, of course, with the same security and the same control access and other features the customers expect from an AWS service. And at the top layer, we've been investing in key applications uh, within generative AI. So from that perspective, depending on your level of familiarity, the, the talent that you have within your organization, the technical depth, uh, the resources that you have, we have multiple solutions that are available to address your generative AI expectations. Now the impact of these broad and deep generative AI is to help boost, of course, economic growth in many different ways. And in fact, specific to Brazil, Frontier View forecasts that AI can contribute a 4.2% increase in Brazil's GDP by 2030. So, from a data driven perspective, we are seeing more and more organizations now evolving into being an AI driven. Organization. And that data that we spoke about before becomes the differentiating factor. And from that perspective, adding context and customization to the multiple generative AI solutions that you may want to unlock that value within the data. Now, to tailor the applications to the data needs, of course, needs to be current, needs to be complete, accurate, discoverable, and available when needed. The first step. Is making sure that that data moves into the cloud. Remember, only 25% of the workloads have moved into the cloud worldwide. And having an effective cloud based data foundation helps to increase that innovation cycle and to accelerate it even faster. Now, since different models work differently for different use cases, customers, when we listen to customers and work our way backwards, which is our approach at Amazon, they don't want a cloud provider beholden to just one model. They want the ability of choice. And from that, we are providing multiple FMs for our customers, depending on what your workload is, as well as multiple chipsets, multiple services, because one size doesn't fit all. From that perspective, we continue to invest, for example, in Amazon Bedrock. It's the easiest way to build, execute, and scale generative AI. Uh, applications with very large language models that are out there also known as llms today literally tens of thousands of customers worldwide and especially in public sector are choosing bedrock to accelerate their innovation bedrock provides access to multiple foundational models that are there from leading companies such as anthropic the cloud 3 family which now runs on top of uh, amazon bedrock Amazon has our own Titan models, which are available for all of you, as well as recently uh, announced foundation models from Mistral AI. And we're continuing to build because Bedrock is a new model uh, for these to go ahead and scale depending on what your business needs. It also has a new custom model to be able to import to help organizations bring data from a variety of different sources. And that reduces the operational overhead, reduces the cost of innovation, and it accelerates that application. No, and from that perspective, no customer data is, um, is able to then re not be able to use these different tool sets that are available. Now, another technique that's growing very quickly around the globe is to be able to customize these models in Bot bedrock and that's retrieval augmented generation or also known as reg and that's with the knowledge bases for those that are familiar with it uh, of course and now that's generally available reg allows organizations to have foundational models and to consider bringing in new data from a variety of different sources it lets organizations tap into structured and unstructured data like document repositories or various databases that are available. But let's come back here to Brazil. While the world continues to innovate using AWS generative AI solutions, we also are seeing the innovation occur here. So, for instance, in Brazil, one of our AWS partners, Somos Education, uh, leverages Amazon Bedrock and, and the Cloud3 LLMs to develop new lesson plans. Now, I personally love this because half of my family is in education and i love the ability for teachers to spend less time in looking at the internal working and in the bureaucracy and to be teaching. doing so, somos education is projected to reduce teacher administration tasks by 20% and costs being reduced by $3 million per month by increasing that efficiency and improving the quality. what teacher doesn't want to get, spend more time with their students doing their profession? Another practical way that generative AI is assisting across different commu communities. Now, this is the first case within um, education, and we're inspired to have other cases uh, come forward. We have a lot of customers right now finishing proof of concepts around. But it's also fun to share this example worldwide within my travels. Now, with all of this generative AI, this rapid growth that's continuing. Uh, around. It's promising new innovation, but it also comes with some new challenges that are there. And in particular, that responsibility. At AWS, we are committed to continuing to develop AI responsibly. And that ranges, for example, in the risk of bias or toxicity, um, security, privacy concerns. And these are the topics that we take very seriously through the development. Of our different a, uh, generative AI services. And in fact, we recently announced Guardrails for Amazon Bedrock. It's in preview right now. And it's a new capability that helps customers easily safeguard their generative AI applications with responsible AI policies. Now, Guardrails, what is really exciting is it can also be used with all different FMs that are running on top of Bedrock. And this just uh, expands the way. That generative AI can help public sector organizations. Now, to show us an example of building a solution for public sector using generative AI, let's take a little bit of time to actually see it. So, I'd love to welcome to the stage our Brazil Public Sector Solution Architect Manager, Melissa Ravini, an amazing, inspiring team member, to show us a little bit more. Melissa, come on up. Convidamos ao palco Melissa Ravanini da AWS. A Olá, thank you, Jeff. Eu não vou falar bom dia, que eu já entendi. Então, bem-vindos. Meu nome é Melissa e eu vim aqui falar com vocês um pouco sobre a generativa e trazer uma demonstração. O Jeff falou para vocês sobre Amazon Bedrock e ele trouxe bastante informação. Vou fazer um resumo bem breve aqui, só para dar um contexto da minha demonstração. Ele falou do Amazon Bedrock e a possibilidade de utilizar uma série de modelos de fundação, entre eles o, o Claude do Anthropic, o Claude 3, que foi o mais recente lançamento, mais o poderoso, mais poderoso lançamento deles. E ele também falou que é possível enriquecer esses modelos com a sua própria base de dados usando o RAG ou Knowledge Bases, que também é o seu nome. A família Claude disponibiliza três diferentes modelos, que variam em velocidade e inteligência, e que tornam que possibilitam a esse adaptar ao seu caso de uso. E foi exatamente esse o modelo que eu usei na minha demonstração que eu vou trazer para vocês hoje. É intuitivo pensar em Generative AI quando a gente pensa em sumarização de texto e geração de texto. Mas a demonstração que eu vou trazer para vocês hoje é de dois casos de uso diferentes desses: interpretação de texto e interpretação de imagem, que usa na sua base o um modelo intermodal, que é um lançamento recente aí, muito legal. Vamos supor que você precisa escrever um texto, uma landing page, né, uma página de algum blog, uma tese, uma lei, uma norma. Uma vez escrito, você precisa validar que esse conteúdo está acurado. Como que você faz isso hoje sem generative AI? Você lê livros, blogs, vai numa biblioteca, pesquisa, paga um especialista para validar se o que você escreveu está correto? Mas e se você pudesse usar Generative AI e pedir para que o um modelo valide se a sua informação está correta? Inclusive validando usando os seus dados históricos. Na minha demonstração, eu enriqueci o meu modelo, do, do CLOD3, com dados do censo 2022. É, peguei do site do IBGE, o site do IBGE tem uma série de planilhas, tem PDFs, uma, com uma série de informações, fiz download e enriqueci o meu modelo. Vamos dar uma olhada em um dos arquivos que eu trouxe, que eu populei o meu Knowledge bases, É um PDF. Ele traz dados da população, ele traz dados de crescimento populacional histórico, ele traz dados de território e densidade demográfica dos estados, e traz também uma pirâmide etária e uma série de outras informações. Na minha demonstração, eu escrevi um texto. Um texto incorreto. Óbvio que, se estivesse todo certo, não ia ter graça a demonstração. O meu texto tem uma série de coisas não acuradas, de informações não acuradas. Por exemplo, a população do Brasil. Eu usei o dado do censo antigo e não do censo atual. Eu inventei que a taxa média de crescimento da população, nesse último censo, foi a maior já vista. Eu também falei que a região mais densa é a região sul. E falei mais uma série de outras inverdades. O que eu vou fazer com esse texto todo errado? Eu vou passar pelo meu editor-chefe. O meu editor-chefe vai validar a veracidade das minhas informações. O meu editor-chefe é a minha aplicação que usa Cloud 3 com o Knowledge Base. Eu vou importar nele o meu texto incorreto, que é esse que a gente acabou de ler juntos, e depois de alguns segundos ele vai pra, listar para mim todas as divergências encontradas no meu texto com base no que ele tem de dado enriquecido. O primeiro dado que ele traz para mim na lista é. Você disse que a população é de 190 milhões, mas a informação que eu tenho não é essa. A informação que eu tenho é 203 milhões. E aí eu mostro para vocês, no documento que eu usei para enriquecer, realmente, 203 milhões. Então, o meu texto está incorreto. A segunda informação que eu trouxe é que o crescimento foi maior desde coletar, desde que se começou a coleta desses dados. E o meu, a divergência é, está errado. Foi entre 1940 e 1991 o maior crescimento já visto. A sua informação está incorreta. Olha como ele foi capaz de ver quão íngreme são as linhas entre os pontos de uma informação totalmente não estruturada e encontrou que o meu dado realmente estava errado. E o último exemplo que eu trouxe aqui para vocês é da região sul. Será? Ele fala que não, que é a região sudeste, e ainda menciona São Paulo e Minas como os estados mais densamente populados. Será que ele está certo? Agora, observem vocês: ele foi capaz de usar o CLOD para identificar que a região sudeste. Qual é, quais são as regiões? Quais estados em, estão em quais regiões? E usou o meu dado enriquecido para ver que. Minas e São Paulo são os mais densamente populados. Então ele associou cor, ele associou os limites dos estados e a informação das regiões. Pensa no poder dessa tecnologia. Se você gostou dessa demonstração, nós estamos com um stand na saída dessa sala. Eu e o time do setor público estaremos lá fora para falar com vocês sobre os seus casos de uso. Vejam que o meu editor chefe serve para qualquer indústria. você pode usar o editor chefe para validar materiais didáticos se você tiver na indústria de educação. Você pode usar o editor chefe, por exemplo, e enriquecê lo com a nova lei das licitações para ver se a sua FP está de acordo com a nova lei, está dentro das normas e qualquer outra indústria. Me procure para a gente conversar. É, eu trago para vocês, agora, o próximo palestrante. Nós vamos, no começo desse ano, nós fizemos uma parceria, a AWS fez um, um acordo com o Hospital das Clínicas, com a área de inovação do Hospital das Clínicas, das Clínicas de São Paulo, para a criação de um laboratório de GeneRT-VI. Será um espaço dedicado para pesquisadores, estudantes, empreendedores, Desenvolverem projetos em Generative AI com o intuito de melhorar, de otimizar o diagnóstico na saúde pública. Quem vai falar para vocês agora é o Bruno Kunzler. Por favor. Convidamos ao palco Bruno Kunsler do Hospital das Clínicas de São Paulo. Olá pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Muito bom dia. Ah, boa. Aprenderam? Muito bom. Gente, vou contar um pouquinho para vocês o que a gente está fazendo lá no HC. Primeiro projeto desse laboratório. Eu sou Bruno Kunzler, eu sou Head de Dados lá no HC da USP. Eu fico especificamente no INRAD, que é o um Instituto de Radiologia. E eu vou contar para vocês de um grande projeto, um grande desafio que a gente está se propondo a enfrentar nesse ano agora, que é esse aqui, criar um novo laudo para a radiologia. Esse é um desafio intenso que a gente tem o prazer de ter a AWS apoiando a gente em diversos momentos, e que ele nasceu de um jeito super legal no ano passado. Finalzinho do ano passado, a gente fez um workshop com os maiores especialistas de radiologia daqui do Brasil, justamente para entender o que, que eram as dores e as oportunidades que existiam na criação de um laudo. O que, que a gente viu quando a gente falou com eles? Que, por mais que o laudo já fosse consolidado na comunidade médica, então ele já é feito mais ou menos do mesmo jeito há 40, 60 anos, nasceu inclusive lá no HC, no INRAD, tinham diversas oportunidades. Antes de falar um pouquinho dela, só dar um contexto aqui para garantir que todo mundo tem a mesma ideia do que é um laudo. Um laudo radiológico nada mais é do que um texto que um médico radiologista cria, que é uma análise de uma imagem e que dá um diagnóstico. Então, ele analisa uma imagem de ressonância, de tomografia, ultrassom e tem lá diversos achados que ele acha nessas imagens e um texto estruturado que fala sobre o que, que ele viu ali e qual que é o diagnóstico. A gente, nessa conversa com os radiologistas, a gente viu que existem três é, é, tipo, grandes momentos ao longo de toda a etapa de criação de um laudo radiológico que a gente pode trabalhar e que pode ser muito mais simples, muito mais interativa, usando as tecnologias que a gente tem já hoje disponíveis. Eu vou falar rapidinho sobre elas aqui, mas depois eu vou entrar em cada uma delas para explicar um pouquinho melhor o que a gente está fazendo. A primeira é histórico do paciente distribuído entre diferentes sistemas. O Felipe contou um pouquinho dessa história. É a mesma coisa em qualquer hospital público que você for, o HC não é diferente. A gente tem o quê? Muita informação sobre o nosso paciente dispersa em vários sistemas. Jornadas digitais que não se conversam. Segunda coisa é, hoje a gente tem um fato que é, eu tenho laudos não padronizados entre os meus diversos radiologistas. Vou entrar um pouquinho mais nisso depois e diferentes pessoas consumindo o mesmo documento e pessoas que esperam uma coisa diferente daquele documento elas têm que, que consumir a mesma coisa vou falar um pouquinho sobre cada uma delas e como que a gente acha que a gente pode utilizar essas novas tecnologias os modelos de linguagem para ajudar a gente a resolver esses problemas o primeiro deles é de histórico do paciente hoje eu tenho no HC, como vocês viram no vídeo, é um hospital gigante. Eu tenho diversos institutos e o um mesmo paciente que passa por diversas jornadas diferentes no nosso hospital. E hoje, especificamente o radiologista, talvez ele tenha uma coisa um pouquinho diferente dos outros médicos: é que em diversos momentos ele não consegue é, sentar com o paciente dele e conversar com o paciente. Porque às vezes ele está laudando um exame que foi feito há um mês atrás, há dois meses, há dois meses atrás, em outra cidade. Então, esse é um profissional que depende muito de dados. Ele depende de conseguir encontrar essas informações no sistema que tem disponível para ele e entender a jornada e a vida daquele paciente olhando só para dados. Isso é um problema para a gente hoje. A gente vê que a pessoa médica ela consegue. E ela poderia interagir com esses dados de uma maneira muito mais simples, muito mais interativa, através de sumários. É, vou explicar um pouquinho mais daqui a pouco, mas através de sumários, interações um pouquinho mais simples com esses textos. A segunda coisa são os laudos não padronizados. Hoje eu posso entregar o mesmo exame do mesmo paciente para dois radiologistas diferentes e eles podem ter até o mesmo diagnóstico, mas o formato do laudo ele pode variar muito. Existem escolas diferentes de laudo. Então, à medida que você tem um profissional que foi treinado em uma escola ou outra, eu posso ter um laudo completamente descritivo e um laudo super sintético. Isso, enquanto qualidade de um serviço radiológico impacta bastante no que a gente está fazendo. E além disso, hoje, a forma como esse radiologista escreve esse laudo. É uma coisa completamente, completamente manual, é uma escrita mesmo. Eles têm alguns requisitos que a gente usa, né, de usar máscara, usar alguns atalhos para conseguir ajudar a escrever, mas ainda é uma atividade bastante manual e que a gente acha que também dá para aportar muita inteligência nisso. O terceiro ponto são diferentes pessoas consumindo o mesmo laudo. Acho que todo mundo aqui já passou por essa experiência de você vai, você faz uma, uma toma, um ultrassom, recebe aquele laudo e não tem a menor ideia do que está escrito ali. Isso é um problema não só dos pacientes, mas também dos médicos solicitantes. O médico solicitante é quem pede para o radiologista analisar, é quem pede o exame, pede obviamente para o radiologista analisar aquela imagem. E o que a gente vê quando a gente ouve os médicos solicitantes é que eles têm uma dificuldade às vezes de interpretar o que está ali, justamente por conta dessas diversas formas que um radiologista tem de escrever um laudo. O que, que a gente está fazendo? A gente enxerga que é, esse novo laudo ele parte necessariamente dessas três fases. Mas esse é um projeto complexo e a gente está começando lá do começo, do início, Quer é conseguir resolver o problema de informações dispersas de um mesmo paciente. Hoje, o que a gente quer fazer com esse projeto, esse piloto, é criar um laudo, é um, é um pré-laudo, vamos dizer assim, né, que tem informações mais concisas e precisas do, da vida daquele paciente ao longo da história dele, dentro do HC, especificamente. Isso com uma forma do nosso radiologista não ter que perder tempo acessando diversos sistemas, que a vida dele hoje é essa. Ele acessa vários sistemas, vários formulários, lê o formulário, lê um questionário específico para tentar entender o porquê que aquele paciente está ali e qual que é o problema que ele tem que, que resolver, identificar. Então a gente quer fazer isso inicialmente. A gente está fazendo isso com modelos de linguagem, então a ideia aqui é a gente acessar informações de, do pedido médico, de questionários que são preenchidos pelo paciente e por pessoas em nome do paciente, histórico dele, laudos anteriores, exame laboratorial, e a gente conseguir fazer duas coisas com isso. Inicialmente, é um sumário, uma sumarização de toda essa história do paciente, para que o radiologista tenha aquilo mais simples antes de criar o laudo, e depois que ele consiga interagir com essas informações. A gente sabe que nessa, nesse sumário, muito provavelmente, tem informações ali que Quer dizer, não tenham informações ali que o radiologista precisa. Então ele pode muito bem ter um, é, tipo um chatzinho que ele vai conversar com esse histórico e receber respostas sobre as perguntas que ele tem relacionadas ao histórico do paciente. A gente espera nessa fase especificamente dois principais resultados. O primeiro deles é garantir que a gente tem um modelo de linguagem super confiável. Isso, obviamente, a gente está usando os melhores modelos de linguagem que tem disponíveis hoje na AWS. E a gente está com uma equipe de, de, de técnicos, de radiologistas, olhando para esses sumários e garantindo que eles têm a nota que eles precisam ter. Então, a gente está analisando esses, é, esses mil é, pré-laudos inicialmente, cada um deles com uma nota que vai de 1 a 5. A gente precisa garantir que 80% deles tenham uma nota alta. A gente só expande esse projeto à medida que a gente consegue ter certeza que os modelos de linguagem eles performam da forma como a gente espera. E, obviamente, o resultado secundário é que a gente tem uma maior eficiência na criação desses laudos e uma redução de até, é, de até 30% no tempo gasto pelo radiologista na análise dessas informações do paciente. Não dá para fazer isso sozinho, então a gente está com a AWS, hoje, ajudando a gente com tudo relacionado à infraestrutura e cloud e as soluções em si. A gente aporta a expertise médica e os dados em saúde, que o HC tem aos montes, e... Uma equipe parceira que ajuda a gente com o desenvolvimento e com a gestão de todo esse projeto. É isso, gente. Fico super feliz de estar aqui. Qualquer dúvida que vocês tenham sobre essa, esse projeto, fiquem super à vontade para me, me acionar. A gente conversa sobre. E é isso. Muitíssimo obrigado. <laughs> Come to a close, what amazing, inspiring stories that we've heard today. And from that perspective, we continue to see the innovation here in Brazil. And as Paku uh, shared this morning, we've continued to invest, and we're going to continue to invest in your long term success. And we want to hear your stories. From that perspective, please continue. To share, connect with us. Connect with me as I travel around the world. One of the wonderful jobs that I have is to share the innovation occurring here in Brazil with those in Japan, in the Middle East, in England, and other different areas. So please continue to reach out and share your stories so that we can go ahead and um, help the wonderful innovation amplified to other customers. From that perspective we've had a great morning of learning to go ahead and kick off. And as we continue to innovate in sessions like this, hearing from our customers is so important. So please provide us the feedback from this morning session and the different breakout sessions for the rest of the morning because at Amazon we start with the customer and work our way backward and we're going to be relentless of continuing to make sure that forums such as these are valuable for you and become a wonderful learning opportunity. With that, thank you for joining us this morning. Looking forward to a wonderful day ahead. And from that, we appreciate all of your time. Thank you.